cumprimentando a todos. Tive na tarde de ontem, aí com fotos da assessoria do Ari, visitando o bairro da Itaupava, onde na escola isolada municipal Alves Ramos, aí a secretária adjunta, a diretora, professora, já que os funcionários da escola têm que realizar muita coisa lá, já que é uma escola que busca a sua ampliação, está localizada numa área que cresce dia a dia, e a escola está buscando e discutindo sobre a demanda da construção de uma sala de aula, assim como também a necessidade de se disponibilizar a linha do transporte coletivo, ou mais horários que atendam os alunos, ou os ex-alunos da escola, principalmente aqueles que vão estudar na Escola Duque de Caxias, no Emílio Baumgarten, enfim, as famílias que ali necessitam do transporte coletivo e não possui, não é fornecido esse serviço àquela comunidade. Eu penso que a Secretaria de Educação deva de estar investindo nesse colégio. A escola está reformada, mas precisa da ampliação para atender melhor os alunos daquela localidade, já que os pré, juntamente com primeira série, segunda série, quinta série, enfim, todo mundo junto na mesma sala, e não tem condições dessa maneira de dar uma boa educação a essas crianças que frequentam a escola isolada municipal Alves Ramos, da Itaupava Central. E nesse sentido, vamos estar buscando, junto ao diretor do transporte coletivo, junto ao CETERB, um melhor atendimento naquela região. Estamos agendando uma reunião aí com o CETERB para ver de que forma dá para melhorar o atendimento do transporte coletivo na região da escola isolada municipal Alves Ramos. Também a assessoria participou de uma reunião na comunidade da Fortaleza, junto com o Conselho Regional de Saúde, onde esteve presente o reitor, se o Ari também tiver fotos ali, onde esteve presente o reitor, João Natel. Reunião essa que não pudemos participar, já que o nosso regimento aqui da Câmara, ele não permite que o vereador saia a qualquer momento, mesmo que tenha agenda na sua comunidade, uma agenda importante, como essa que o reitor veio discutir assuntos da saúde com a comunidade da região norte do nosso município, juntamente com a secretária de saúde, Maria Regina Soar. Infelizmente, não consegui liberação para estar presente ali com a comunidade, mas uma reunião de grande importância. Infelizmente, outros vereadores aqui não têm horário para participar da sessão, vem, não vem, quando a gente apresenta algum assunto aqui nesta tribuna, no momento que ele vai usar a tribuna, ele reclama que fizemos algum protesto, fizemos alguma defesa, fizemos um pronunciamento da maneira que ele não gosta, mas infelizmente, secretária DOC, por muitas sessões já aconteceram, coisa que muitas sessões não vinha acontecendo, muitos anos eu não via acontecer na nossa casa legislativa. Infelizmente, vem acontecendo consequentemente. Também tive momentos nos quais tive que me ausentar, que tive que levar minha mãe, meu pai ao hospital. Enfim, cada um tem a sua justificativa. Também não podia deixar de comentar a situação, enfim, a fiscalização de trânsito que a comunidade tanto aclama. Com certeza, o prefeito Napoleão, quando buscou esses radares estáticos, foi uma maneira de se buscar para diminuir a violência no trânsito do nosso município. Mas ontem à noite, por exemplo, no jogo do Metropolitano, professor Hugo, para quem frequenta o futebol profissional do nosso município, para quem escuta as rádios AMs nos programas esportivos, professor Hugo é uma pessoa que frequenta muito e que tem contribuído muito com o futebol profissional do nosso município. Ele comentava da sua desaprovação, da sua decepção com a maneira da Guarda de Trânsito estar trabalhando. Esse dia ele passou na rua Cano da Silva, vinha do litoral para casa, e a viatura da Guarda Municipal de Trânsito estava estacionado atrás de galhos que ele coloca que foram quebrados de uma árvore ali presente. Então esconderam a viatura, estiveram trabalhando com o radar estático, e com certeza
deve ter sido aquele dia que multaram mais de 1.000 veículos, tendo em vista que é, uma rua que andar a 40 km por hora realmente é difícil. É uma rua onde que, é, veículos grandes, caminhões, carretas passam. Se andar a 40 km por hora, tem a dificuldade dos caminhões, tem a dificuldade de andar a 40 km por hora, porque o câmbio deles é automático. Eles vão ter que ir freando da Ponta dos Arcos até chegar na BR-470 e realmente nenhum motorista profissional vai estar dirigindo dessa maneira. Então fica aqui o registro do professor Hugo, que nos colocou aí no intervalo do jogo do Metropolitano a dificuldade ou a desaprovação quanto à maneira que a Guarda de Trânsito está se colocando junto às ruas do nosso município para estar aí buscando, coibindo a alta velocidade do nosso município. Com certeza tem que ser revista a velocidade de cada rua, pois essa legislação da rua Silvano Cano da Silva é 40 km da hora desde a época que se andava de carroça, que se andava com a Rural, que se andava com Jipe, que se andava com Fusca, com aquela Kombi. Eu me lembro muito bem, eu trabalhei por muitos anos no Ferro Velho e realmente os veículos tinham dificuldade em atingir 60 km por hora, 80 km por hora. Apesar de uma Cinca, não era o Willys ter todo o conforto, mas não chegava a 120 km por hora, mesmo numa BR. Então nós temos que rever a velocidade das nossas ruas, porque assim fica difícil. E não é o comunidade blumenauense que tem que pagar por isso. Temos que coibir a violência, sim, mas temos que rever a sinalização, a velocidade máxima de cada rua do nosso município, pois é impossível praticar 40 km por hora com tantos veículos fabricados para atingir a velocidade de 200 km por hora, 180 km por hora. Talvez devia ser proibido a fabricação de veículos que atinjam a velocidade alta em pouco tempo. Isso realmente talvez deveria ser visto. Mas com certeza temos que valorizar e aplaudir o trabalho do CETERB, dos guardas de trânsito, porque o número de acidentes caiu. Tivemos aí declaração do comandante do Corpo de Bombeiros, que realmente na Rua das Missões, enfim, em muitos locais isso aconteceu. Mas tivemos aqui a palavra do diretor na época de trânsito, Fábio Campos, quando ele participou de uma reunião da Frente Parlamentar da Mobilidade Urbana do nosso município, dizendo que o município estaria contratando lombadas estáticas aí, né, radares estáticos, seriam 2 radares estáticos e 20 display. Display esses que ficariam colocados em várias ruas, piscando aí, colocando a velocidade a ser atingida, a velocidade máxima que podia ser conduzido o veículo nessas ruas, e isso não aconteceu. Então, é importante que esses displays sejam colocados para alertar os motoristas, e que duas ruas sejam fiscalizadas com radares e que estejam 20 ruas com os display que realmente vão dar um controle diferenciado na velocidade dos veículos. Peço desculpa ao vereador Adriano, que queria fazer uma parte aí, acabei não conseguindo expressar, terminar o meu pensamento aqui, e solicito mais um minuto para o presidente. Vossa Excelência tem mais 1 minuto e 30 para concluir. Também não podia deixar de passar o grande trabalho que a diretoria do Metropolitano tem feito aí no nosso futebol profissional do nosso município. A vitória de ontem, que chama atenção a pouca frequência do torcedor blumenauense no estádio do SESI. O jogo é transmitido? Sim, é transmitido, mas eu penso que quem quer futebol profissional no município tem que ir lá acompanhar, tem que ir lá liderar esse processo da busca do novo estádio no nosso município. Então, se no futuro próximo estivermos disputando Campeonato Brasileiro, Série A, B, C ou D, e se tivermos televisionamento, não precisamos de estádio, então. Eu penso que a torcida, para quem gosta de futebol profissional, deve se fazer presente no estádio e incentivar o clube. Eu penso que é um momento importante do futebol profissional do nosso município. Eu penso que, comparando as equipes, nunca tivemos tão próximo de estarmos aí buscando o título do Campeonato Catarinense, mas é importante a comunidade realmente prestigiar. Ainda quanto aos 20 milhões do empréstimo junto ao Badesc, a Secretaria de Obras nos colocou que esses recursos estão garantidos. Está sendo empreendidos negócios com o Badesc, foram empreendidos negócios com o Badesc ao longo do ano passado e foram fechado um acordo em 18 de fevereiro desse ano. Porém, o negócio para Blumenau foi diferenciado. Haverá pequenos juros, tendo em vista que o dinheiro não será
liberado num momento só, vai ser liberado conforme as obras estarão acontecendo, o que também vai dar a condição melhor para que toda a obra aconteça. A obra vai acontecendo, vai se pagando, vai se pegando o empréstimo. Foram 17 obras de pavimentação que estão listadas. Mais 30 segundos para Vossa Excelência. Obrigado, senhor presidente. Construção de pontes, ponte com concreto armado, rua Vigan Zinders, rua de concreto armado também, rua Emil Vermut, entroncamentos, pavimentação de vias com transporte coletivo, como, por exemplo, a rua Professor Herman Lange no Fidelis, a rua Teodoro Paz na Fortaleza Alta, pavimentação de ruas estruturantes, como, por exemplo, terraplanagem da rua Irapuru, da rua Arnoldo Henschen e a rua Augusto Reynolds.